leite é um alimento presente e muito importante no dia a dia das famílias. No Programa de Segurança e Soberania Alimentar, desenvolvido na região de Santa Rosa, cuidados com a produção, qualidade e aproveitamento do leite na alimentação humana recebem destaque. Um requeijão cremoso, simples e prático, e que pode ser produzido para consumo da família, é a receita que nós vamos aprender agora. Para fazer e se deliciar com o requeijão cremoso caseiro, você vai precisar 2,5 xícaras chá de leite, 4 colheres de sopa de amido de milho, 1 pitada de sal, 100 gramas de queijo ralado e 100 gramas de manteiga. Nós vamos usar 2,5 xícaras de leite, 4 colheres de amido de milho, 1 pitadinha de sal. Vamos bater no liquidificador. E em seguida vamos cozinhar ela por uns minutinhos para que ela engrosse o creme. Para chegar ao ponto, geralmente leva em torno de 5 minutos. Você vai perceber que os ingredientes estão formando um creme. Coloque esta mistura ainda quente no liquidificador. Então agora nós vamos acrescentar. Misture os demais ingredientes. Manteiga, né, pessoal? Manteiga. E nós vamos com umas colheres de queijo ralado parmesão, que ele tem um gostinho bem, 2 colheres bem vigorosas de queijo parmesão. Vamos voltar a liquidificar ele. Depois coloca-se na geladeira para esfriar e conservar. Com isso, vamos para a melhor parte: provar e compartilhar com nossa família o sabor do requeijão cremoso. Gostaram? Lembrando que você pode rever as nossas reportagens através do endereço tv.emater.che.br e também no youtube.com/ematerrs.